Nossa, parece mesmo, Lúcia. Parece o que eu tô falando. Meu Deus. Vem, minha mãe. É um desculpador. Eu não acredito. Vem, vem, André. Que lindo, olha! Agora ah, olha! Ele tá tirando o pipa da gente, né? É! Nossa, olha, tudo aberto, parece uma aranha! É? Olha lá! Nossa, ele tá tirando o pipa da gente!